No Vale do Aço, um rapaz de 23 anos foi preso, suspeito de cometer o crime de tráfico de drogas. Durante a ação registrada no bairro Jardim Panorama, em Ipatinga, vários materiais ilícitos foram apreendidos. É isso tudo que está sobre a mesa aí, diretor? Olha lá, gente. Cruz, credo. A Gisele tem detalhes. Gisele, Gisele, isso foi denúncia. O que, que eles contaram para a polícia aí, Gisele? Nico, a denúncia era de que um homem de 23 anos estaria traficando drogas na rotatória do Jardim Panorama. É um local bastante conhecido aqui em Ipatinga, muito movimentado, inclusive. Os policiais foram até o local e abordaram este suspeito. Ele acabou confessando para a polícia que na casa dele, dentro de um colchão, ele tinha armas guardadas. Mas a polícia achou muito mais do que isso, Nico. Pelas imagens aí, olha, a gente vê vários cartuchos de calibres diversos, porções de cocaína, de crack, de também balanças de precisão, vários materiais utilizados no tráfico de drogas, além das duas armas apreendidas, uma de calibre 38 e outra de calibre 32. Um homem bastante aí municiado, né, Nico, para cometer qualquer ação criminosa. E isso tudo aí que a gente vê nas imagens foi tudo apreendido e levado para a Delegacia de Polícia Civil. Este homem também foi preso. Volto com você. Ei, vai se explicar lá as treinhadas aí. Tanto de treinada, estranhada, errada aí. Tudo a gente fala treino em Minas, né? Olha lá. Ah, Cruz Credo. Deus é mais. A munição grossona lá. Calibre 45, Cruz Credo.